Eu sou o deputado federal Luiz Nishimori, do Paraná, e hoje eu quero conversar com você, piscultor que sabe o trabalho e as custas no manejo e a produção de peixes. Para ajudar a diminuir os encargos de produção, eu apresentei um projeto para a isenção do PIS e COFINS das rações para a produção no país. Sou presidente da Frente Parlamentar em Defesa dos Pescados e juntos vamos buscar novos incentivos e políticas voltadas para esse setor que tem demonstrado um grande crescimento ao longo dos anos. Acompanhe nosso trabalho nas redes sociais.